3 de 5, Carrinho do Índio. Tudo para matar a sua sede. Dinheiro para minha bolsa. Venha. Que o Rico, como guitarrista, e o Emerson como baixista, são os dois grandes músicos da área, né? Como eles, outros já passaram por aqui. Hoje tem o pessoal de sucesso, Cidade Negra, São Jorge e tal. Mas aí tu é da época que Simonal vinha pra cá, Jorge Ben. O Simonal, dia de sábado, ele frequentava muita Quéria Branca, na praça onde hoje, atualmente, é o Sacolão. Né? Onde é o Sacolão, ele frequentava aquilo ali. Opa, tudo bem? Aí ele teve um pequeno Beleza?